muito bem gata agora, né? Gatíssima. Como consertou? Conexão solta. Antena. Acharam nossa bagunça na escola. Que bom. Esse cara, Owen, ele sumiu. Será que o Tommy pegou ele? Pode ser. E ela? Nada ainda. Unidade Romeu, seguir pro local 2. Repetindo, seguir pro local 2. Confirma. Então, os números são lugares. A estação de TV que a gente tava é o 6. Tem muita transmissão vindo do 2, então acho que a base deles é lá. Já ajuda. Olha, ontem à noite eu fiz merda. Temos baixa no 14. Todas as unidades reportem. Câmbio. Aqui é o 13, unidade Lima Tapete. Quantas cicatrizes? Câmbio. Zero cicatrizes. Intruso sozinho. Armado. Intruso sozinho? Tommy, onde é o 14? Ah, não tenho 100% de certeza. Tá, mas onde você acha? Se o 7 é aqui e o 12 é mais pra cá, acho que deve ser em algum lugar por aqui. Hillcrest. Tá. Gina? É. Tô mal. Ei. Eu vou atrás dele. Fica ligada no rádio, tá? Tá bom. Espera. Me dá a mão. Trata a sorte. Não acredito em sorte. Eu acredito. Hillcrest. É aqui mesmo? É sim, com certeza. Deve ser o Tommy. Merda. Thank you.
Até que é bem bom. Como eu chego ali em cima? Merda! Tem muitos desses cuzões. Aguenta aí, Tommy. Nojento.
Fica de olho, ele pode vir por aqui. Tem algo aqui. Merda. Bora entrar. Vai, garota. Vem com ele. Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Se não, ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta justa, grupão contra grupão. Esses aí podem se esconder em qualquer lugar. Tá certo. Me responde. Nada.
sinal dela? Esse pedaço tá limpo. Não tem nada na venda. Ugh!
Alguém ouviu isso? Deu certo. Parece que eles estão trancados há anos.
Um estúdio de tatuagem. Chego na escada.
Tava precisando.
sabe?